Mariana, eu tô com sua queira aqui nada, viu? Zé de cor, tá precisando de um banho mesmo. Acabei de correr, ele veio me cheirar e eu tô... Samara, minha filha. Que subaqueira é essa aí, mulher? Opa, corri. Sara, não, bora tomar um banho ali. Bora tomar um banho ali. Misericórdia, mano. Parece que tu foi e correr. E tá aí fazendo o quê? Você que tá me segurando, pedindo pra tomar banho comigo, que eu não sei por que você quer tomar banho comigo, que eu não te chamei. Eu mesmo não gosto de tomar banho comigo. Não, com vem cá. Epa. Não, vem cá, vem cá. Oh. Que hoje, eu e essa novinha aqui, vamos estrear nosso banheiro junto. Não é não, Samara? Sim. A primeira vez, né? Tomar banho junto, porque a gente já tomou banho lá, tá? É. Eu vou deixar claro. A gente vai estrear aqui, gente, o nosso banheiro juntos, nós dois no mesmo banho. É isso aí, beleza? Espero que vocês curtam essa ideia aqui. Se vocês gostarem, deixa o like aqui. Deixa o feio, manda like também, porque o bichinho tá feio. Mentira! Se vocês gostaram desse vídeo aqui, deixa o like de vocês aqui. Se inscrevam aqui no canal, beleza? E vou ali partir tomar um banho junto, vou lavar meu cabelo. Aí vai estrear o nosso banheiro e vou mostrar algumas coisas que já tá acontecendo aqui na casa. Beleza? Se liga aqui. Vem cá comigo, vem cá comigo, vem cá comigo. Pera aí, deixa eu fechar aqui a porta. Você está falando uma coisa que pensou bem. Por exemplo, essa porta aqui, tá vendo? Vocês falaram que era pra gente abrir uma porta por aqui por dentro. Por exemplo, aqui, né? Era pra ter aberto a porta aqui ao invés de ser aqui, né? É. Eu acho que assim, poderia até ser. Só que aqui, gente, aqui por exemplo, aqui não venta de noite. Aqui não venta não, velho. Aqui é de boa. E aqui também vai ser uma grade, entendeu? Aqui vai ser uma grade, aqui vai ter uma... É tipo um portão, aqui vai ser um portão assim de ferro, entendeu? Ou seja, não vai ter vento nenhum aqui, velho, entendeu? É, agora pra esse lado de cá faz vento. Mas a ideia que vocês falaram da gente abrir uma porta aqui do ao lado, aqui, é boa, velho. É, eu gostei também. Mas nessa ideia aqui a gente também gostou. Eita, Samara, eu tô precisando de uma... De uma toalha, velho. Já tem toalha aí? Porque... É... Aí eu não tenho toalha ainda, velho. Minha toalha não tá aqui ainda, velho. E tu? Eita, gatinha. Venha, entre. Pega a cueca ali pra mim. Essa aí mesmo, velho. Ah, tá molhada. Tá molhada? Essa não. Essa não? É, me dê uma aí que cabe em mim, viu? Não, essa aqui tá muito folosso, mano. Já de cor, você vai? Mas esse aqui mesmo. Olha, tá sujando tudo aqui já. Não pode deixar melar. Ixi, mas eu só tomo banho de sandália, gente. Comigo é assim. Não, pode botar sandália pra fora. Não, eu só tomo banho de sandália. Hoje a gente vai fazer uma exceção, ok? Não, velho. Ó. O chão é frio, o chão é frio, velho. O chão é frio, mas a água é quente. Pode, se eu posso, você pode também. Gente, eu vou abrir mão da minha sandália. Direitos iguais, bora. Eu só tomo banho de sandália, velho. Mas... Se fosse você sozinho, você podia tomar, mas é nós dois. Bom, eu vou chamar a sandália ali fora. Tchau, tchau. Tô descalço. Eu não tomo banho descalço. Já tô no costume de Samara aqui, viu? Gente. Misericórdia, mulher, calma, um passo de cada vez, viu? Olha, hoje aqui a gente vai mostrar muitas coisas aqui pra vocês, viu? Então fique com a gente aqui, beleza? E deixa teu like aqui, né, nossa Marinha? Deixa o like. Deixa o like e... Se inscreve no canal. E... Segue a gente no Insta. Isso, beleza? Aqui, tudo aqui. Bora. Olha isso, Mara. Crente. O chuveiro tá frio ou tá gelado, Samara? Tá crente, tá quentinho, velho. Tá não mesmo. Tá não. Ó, se a gente quiser, a gente muda ali. É, véio, é top demais. Top. Muda, top. Tá muito frio. Hã? Tá muito não, frio. Eu tô medo de botar a mão naquilo ali, velho. Vou tomar um choque. Abre só um pouquinho que fica quente, entendeu? Chuveiro, esse chuveiro é tudo assim, velho. Que merda, filho, me dá lavar no cabelo agora. É. Agora deixa... Pega o shampoo. Tá um shampoo. Qual desse shampoo aqui é? Esse daí. Esse aqui? O laranja? Aham. Uhum. Deixa eu ver, shampoo, esse aqui é shampoo? Uhum. Shampoo aqui. Samara, desse jeito aí não vai dar pra entrar aí também, não, né, velho? Você vai entrar agora, deixa eu só lavar meu cabelo que é o principal. Creda, amor. Vai, toma esse seu banho, viu? E daqui a pouco, gente, vai ter uma pausa aqui nesse vídeo, né? Creda, amor, vai. Creda, vai! Amo, é. Eu sou louco! É verdade. Quer dizer, às vezes não. Toma, gatinha, mais um shampoozinho aqui. Samara, eu tô esperando, Samara. Eu não vou ficar tomando banho aqui só te dando shampoo, não. Porque é, não... eu vou lhe lavar. Não foi essa a minha expectativa que eu queria que não tô aqui nesse banho, não, Samara. Tome shampoo aqui. Você tem lute, bebê. Ah, não, eu não venho aqui só pra lavar cabelo teu, não, Samara. Misericórdia, velho. E vai dentro logo seu cabelo, depois esse cabelo aí que eu tô querendo. Tem que lavar, tava fazendo caminhada. Ah, sim, eu tô empolgado aqui, Samara. Misericórdia. Tome. Ah, é assim, ó, gente. Esse shampoo aqui, aí tá fazendo propaganda, mas. É bom, meu Samara usa esse shampoo aqui, beleza? Quando começar, eu vou lá. Não esquece de deixar teu like aqui, Samara. Nem não, Samara. Deixa o like aí adiante aí, mano. Deixa mulher. O like aí, bem molhado. Esse aí, tá tomando banho também, rapaz. Vai, entra que agora eu vou passar isso aqui.
Tá parecendo vergonha. Me dá um banho aqui, vai, me dá um banho aí nas costas. Pera aí, deixa eu passar isso aqui logo. Ô, bebê, eu estou lá de você, do quê? Tem que botar isso aqui na perna. Esse, Mari, essa água tá um pouco quentinha aqui. Ah, não, aqui. Deixa assim, deixa. Abre só um pouquinho, rapaz, não, tá bom demais. Não, tá bom aqui, porque tá, ficou um pouco quentinha, entendeu? Aí ficou bom assim. Não, mais, não, é bom. Não, tá quentinha, pô. Pode chegar aqui e botar o tom, deixa eu ver. Aí, tá boa toda. Não, Samara, tá boa aqui, rapaz. Tá quente, velho. Boa toda. Agora chega aqui, me dá um banho aqui, vai. Ô, bebê, passa bonito no papai. Não tá quente não, menino. Tá quente sim, ah, tá arrancando aqui meus pelos das costas, rapaz. Esse tipo lodou. Eu nem tenho um lodo direito, velho. Credo, eu não gosto de tomar banho com a mão, não. Por que, rapaz? Tu não gosta de tomar banho comigo, Samara? Oxi. E ela ainda tem que tirar meu lodo, tem que tirar o teu. Ah, é bom assim, né, não, gente? Tira o lodo do namorado, tira o da namorada. Ô, oh, bebê, vai tomar de você, do sai, que? Sai, nojento! Enxerga meu cabelo, vai! Vai fazer o quê? Enxerga meu cabelo. Ah, tá. Vai, enxerga teu cabelo aí pra gente continuar aqui essa gravação aqui. Vai. Não, para de gravar! Por quê? Ah, tá passando na subaqueira, misericórdia! Ah. Essas partes aqui, misericórdia, mulher do céu, velho! É mulher? Eu vou mentir. É, gente, agora eu vou. Eu tenho que tomar meu banho aqui, porque essa mulher só tá. Só tá aqui, tomando banho na parte do banho dela aqui. E. O sabonete que é o chão. Eu não pego. O sabonete que eu não pego. Eu não pego, não. Você cai no chão, não, velho. Samara tem umas brincadeiras bestas, velho. Tá reprimido. Eu vou tomar um banho aqui, viu, gente? Peraí. Pronto, rapaziada. Já tomei meu banho aqui agora. Samara tá tirando a água. Boa garotinha. Nosso primeiro banho junto aqui, né? Sozinhos, a sós. Eu gostei, gente. Eu, principalmente, gostei. Aham. Tem água aqui, tem água ali. Meu filho, tá reclamando demais. Puxa aí os pés. Isso. É, nesse teu cantinho aí. Então, vocês já vão pegar a experiência, viu? Quando for tomar banho com o mozão, tem que tirar a água e molhar toda vez que tomar banho, que bota dor na cabeça, né, velho? Quer mesmo? Você pode pegar minha toalhinha aqui, que é de enxugar o rosto, gente. Mas eu vou ter que usar hoje pra me enxugar todinho, viu, gente? Samara é de boa com tudo, né, Samara? Agora tem muito tempo. Minha mãe mesmo, se eu pegar essa toalha de enxugar rosto no banheiro e me coisasse... De boa comigo não, se ele pegar aqui, é de rosto aqui, ó. Ah, essa aqui, rapaz, essa aqui não. Essa aqui é de quem? Que não é minha? É pra visita, não é pra você estar usando, não. Então, eu vou usar também, rapaz. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo, beleza? Se vocês gostaram aqui desse vídeo, deixa teu like aqui, velho, que é muito importantíssimo pro crescimento aqui do nosso canal cada vez mais. Tem que ser uma moto serra aí pra cortar a mata. Não, tamo junto, gente. Então deixa o like aqui. Samara tá falando aqui coisa com coisa, mas tamo junto. Deixa o like aqui e obrigado por você que ficou aqui até o final desse vídeo, beleza? Você é muito importante pro crescimento do nosso canal. Então um beijão pra você. Segue a gente no Instagram. Segue a gente no nosso Instagram. Beleza? Tamo junto. Um beijão e até os próximos vídeos. De mim. Eita, velho, tá fazendo frio agora, gente. Tá, tchau.